Tuque Chips. Fala galera do Tuque Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje teremos o comparativo entre o Mi 11i versus o Moto G100. Bom, vamos começar pela tela. No Mi 11i a gente tem uma tela OLED de 6.67 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels e uma densidade de 386 pixels por polegada. Já o Moto G100 tem uma tela IPS de 6.7 polegadas com proporção 21:9, resolução Full HD Plus 1080x2520 pixels e uma densidade de 409 pixels por polegada. Bom, no quesito tela, o Mi 11i está melhor, pois ele tem uma tela OLED, onde os pretos são realmente pretos e isso ajuda a economizar a bateria. Agora no hardware, o Mi 11i tem um processador da Qualcomm Snapdragon 888, com 8 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 744 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Moto G100 tem um processador também da Qualcomm Snapdragon 870, com 8 ou 12 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 660 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, no quesito hardware, o Mi 11i está melhor, pois ele tem um desempenho maior, atingindo mais pontos no AnTuTu Benchmark. Agora em câmera, o Mi 11i tem uma câmera principal de 108 megapixels, uma lente wide mais macro de 8 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels e sua câmera frontal é de 20 megapixels. Já o Moto G100 tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente wide mais macro de 16 megapixels, uma lente para o modo retrato de 2 megapixels, um sensor ToF de 0.3 megapixels e sua câmera frontal é de 16 megapixels. Bom, no quesito câmera, ambos estão muito bons e vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, o Mi 11 tem uma bateria de 4.520 mAh, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.2 e NFC. Já o Moto G100 tem 5.000 mAh de bateria, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.1 e NFC. Bom, no quesito conectividade, o Mi 11i está melhor, pois ele tem um Bluetooth mais atualizado. Em bateria, o Moto G100 acaba saindo na frente, mas em bateria, o Moto G100 acaba sendo melhor, pois ele tem quase 500 mAh a mais, que isso vai te garantir mais tempo de uso durante o dia com uma carga completa. Bom, isso foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.